Olá, amigos e amigas que acompanham Contabilidade TV, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, a gente vai resolver a questão número 20, que é no primeiro exame de suficiência do CFC Bacharel 2017. Mas antes, pessoal, peço que vocês inscrevam aqui no Contabilidade TV, pois só assim você vai ficar sempre atualizado com os novos vídeos que são postados aí para você. Curta a nossa página no Facebook e siga aí no Instagram, o endereço está abaixo aí no seu vídeo. Vamos ao que interessa, que é resolver a questão número 20. Vamos lá! Em 2/1 de 2017, uma indústria contratou uma consultora para prestar serviço de reforma predial em sua sede. Conforme o contrato firmado, durante o mês de janeiro, a construtora disponibilizou equipe especializada para executar a reforma e, no dia 31/1/2017, data da conclusão do serviço, emitiu nota fiscal de prestação de serviço com os seguintes dados. Data da emissão da nota fiscal, 31/1/2017. Valor de serviços prestados, R$42.000. Data prevista para o recebimento, valor referente aos serviços prestados, 28/2/2017. INSS calculado sobre serviços prestados, 11%. O artigo 31 da Lei nº 8.212, de 24 de julho de 1991, que dispõe sobre a organização da Seguridade Social, institui plano de custeio e dá outras providências. Diz o seguinte: a empresa contratante de serviços executados mediante cessão de mão de obra, inclusive regime de trabalho temporário, deverá reter 11% do valor bruto da nota fiscal ou fatura de prestação de serviço e recolher, em nome da empresa cedente da mão de obra, a importância retida até o dia 20 do mês subsequente ao da emissão da respectiva nota fiscal ou fatura, ou até o dia útil imediatamente anterior, se não houver expediente bancário naquele dia, observado o disposto no parágrafo 5º do artigo 33 desta lei. Considerando-se apenas as informações apresentadas, indique, entre as opções a seguir, o lançamento contábil a ser feito pela construtora que representa o registro dos fatos descritos em 31/1/2017. Aqui tem as alternativas aí, né? A letra A fala: débito em duplicados a receber, ativo circulante, R$42.000, crédito em INSS a pagar, passivo circulante, R$4.620, crédito em receita de serviço, contra resultado, R$37.380. A B já diz outra coisa, a C diz outra e a D diz outra. Repare que essa questão aqui é bem grande, né? Por isso que eu dividi ela em duas partes para você poder ler bem. Agora eu coloquei aqui do lado esquerdo o enunciado aqui, né, com as alternativas do lado direito. Na verdade, essa questão aqui é uma questão de débito e crédito apenas. Ela parece ser bem complexa, né? Uma vez que ele traz um texto gigantesco, né, para você perder tempo aí na hora de fazer a prova do exame de suficiência, mas, na verdade, ele quer que você lance aí a débito e crédito. Então, não é uma questão tão complexa assim de se resolver. Peço que vocês pausem o vídeo, tentem responder. Daqui a pouco estou de volta para a gente resolver ela aí juntos. E aí, pessoal, pausaram o vídeo, tentaram responder. Bom, para facilitar a resolução aqui da questão, eu vou fazer um passo a passo para vocês. O primeiro passo é o seguinte: o que a questão pede? Tem que ver o que a questão pede. E ela pede o lançamento contábil realizado pela construtora que representa o registro dos fatos descritos em 31/1/2017. O segundo passo é ver qual estratégia que a gente vai usar para resolver. De cara, a gente precisa ficar atento a duas informações do enunciado. Primeira é a seguinte: a questão quer o registro da construtora e as datas dos fatos. Então, gente, o recebimento dos serviços prestados será em fevereiro e, como não vai entrar dinheiro no banco, vai gerar um direito de receber aí do cliente. Vai gerar, então, um direito de receber do cliente. Então, pessoal, é importante lembrar que o valor que será recebido do cliente será o valor bruto da nota fiscal deduzido, ou seja, tirado, 11% aí referente à retenção de INSS feito pelo tomador de serviço. Então, o valor referente ao INSS será retido e pago pelo tomador de serviço. Em outras palavras, para traduzir para você que está vendo o vídeo, a indústria que contratou vai fazer o pagamento do INSS em nome da construtora, permitindo que ela recupere esse valor aí posteriormente, ou seja, depois, né? A construtora prestou o serviço em janeiro e emitiu uma nota fiscal neste mesmo mês. Significa que ela já vai reconhecer a receita desse serviço no mesmo valor da nota fiscal emitida. Então, vou transformar tudo isso que eu disse aqui em lançamentos contábeis. Vamos lá. O primeiro lançamento, a gente vai fazer um débito. Um débito aonde? Na conta duplicados a receber, que é uma conta do ativo, no valor de R$37.380. Depois, um outro débito de INSS a recuperar, né, que é uma outra conta do ativo, é um direito aí no caso, INSS a recuperar, de R$ 4.620, e um crédito aí em receita de serviço no valor de R$ 42.000, que é uma conta de resultado. Portanto, aí, gabarito letra D de dado. Repara então, débito em duplicados a receber, R$ 37.380, débito em INSS a recuperar, R$ 4.620, e para fechar aqui,
os débitos, a gente faz apenas um crédito aí de R$42.000 na conta de receita de serviço, ou seja, uma conta de resultado. Qualquer dúvida aí, deixe nos comentários, deixe seu joinha no vídeo aí, né? E no final desse vídeo, eu vou deixar aqui um link para você poder acessar uma playlist completa aí com as resoluções do primeiro exame de suficiência de 2017, um link também para você inscrever-se aqui no canal para ficar sempre atualizado e um outro link para você inscrever no meu outro canal, que lá eu tenho uns vídeos mais descontraídos aí para você poder assistir. Muito obrigado quem assistiu o vídeo e até a próxima. É a apostila de contabilidade, mande um e-mail, contabilidadetv@hotmail.com, solicite seu catálogo lá, as melhores do Brasil. Fui! Aí pessoal que acompanha o Contabilidade TV, eu tenho um recado aqui pra vocês que me acompanham. Aliás, o recado da Nin, que é esse fenômeno do YouTube aqui, que ela vai recomendar aí o meu canal. Hi, subscribe to the channel and thank you so much for coming in. I really appreciate it. Thank you a lot. Thank you. Thank you.